Quem sabe até encontrar um grande amor. Que há muito tempo vivemos a procurar. Quem sabe até encontrar um grande amor. Que há muito tempo vivemos a procurar. E dá meu telefone. Ligue para o meu celular. Se você quer uma conta, ligue pra mim, mas por favor, ninguém. E ganhe o coração desse vaqueiro, que ele está cheio de amor pra dar. E ganhe o coração desse vaqueiro, que ele está cheio de amor pra dar. Vou lhe dar meu telefone. Ligue para o meu celular. Vai devagar. Ligue de casa da recepção. Vem na tela do arenão. Que seja ele na ficha ou no cartão. E diz que o número que eu vou lhe dar. Que seja ele na ficha ou no cartão. E diz que o número que eu vou lhe dar. Pode discar o 933, complete 3516. Se não der certo da primeira vez, diz que de novo para confirmar. Se não der certo da primeira vez, diz que de novo para confirmar. Vamos embora, Batupi, se inscreve no canal. É isso aí, vaqueirão. É, terra pra molhada, tá vaqueirão tudo animado, tomando cachaça, cantando toada. É, pessoal do Caruaru também, misturado, cantando toada, a vaqueirama. Isso é uma coisa maravilhosa, todo mundo é participando da festa do nosso pai de Orlando. É, Orlando e a família, só tem que agradecer a todos vocês pela presença de todos. O comparecer de todo vaqueirão, o pessoal brincando, todo mundo divertido, isso é bom demais. Todo vaqueiro é irmão, todo vaqueiro é amigo. As Amazonas, todo mundo se divertindo, passeando, cavalgando, né? Isso é bom demais. Vamos estar pegado, velho. Vamos lá, Padre Velho. Fui buscar o medicão que estava na prisão. Pra levar pro matadouro a pedido do patrão. Quando eu atirei o laço, o animal pra mim olhou. O que ele me falou foi de cortar o coração. Quando eu atirei o laço, o animal pra mim olhou. O que ele me falou foi de cortar o coração. Me disse assim, portador, triste é o meu. Eu não sei por qual motivo que o meu patrão me vendeu. Ajudei a tanta gente com o estado do assado. Depois de velho cansado, ninguém me agradeceu. Ajudei a tanta gente com o escravo do assado. Depois de velho e cansado, ninguém me agradeceu. Lá do corredor, o meu primeiro parceiro, arrastava o carro cheio, obedecendo ao carreiro. Na passagem do riacho, me ajoelhava no mal. Ou desatolava o carro, ou quebrava o tamoeiro. Na passagem do riacho, me ajoelhava no mal. Eu desatolava o carro, ou quebrava o tamoeiro. Quem trabalhava comigo, batia por desaforo. Cortava meu corpo inteiro com um chicote de couro. Em vez de me libertar, pra eu morrer do cercado, seu sangue vai ser jogado na sábia de matador. Em vez de me libertar, pra eu morrer do cercado, meu sangue vai ser jogado na sábia do matador. Ao lado do meu vapor, meu primeiro parceiro, só puxava o carro cheio, obedecendo ao carreiro. Na passagem do riacho, me ajoelhava no bal. Eu desatolava o carro, ou quebrava o tamboeiro.
Na passagem do riacho, me ajoelhava no mal. O desatolava o carro, o quebrado tão eu. Já trabalhei de carreiro nas estradas do sertão. Já pendurei meu chicote, minha vara de ferrão. Eu pergunto pra vocês, por que a justiça é lenta? Todo velho se aposenta, porque foi de carro não. Eu pergunto pra vocês, por que a justiça é lenta? Todo velho se aposenta, porque foi de carro não. Tamo junto, doutor. Meu estudo é agradecemos a todos, nesta grande cavalgada. Agradecemos a Joãozinho do Bar, Joãozinho de João Abrosa, meu amigo. Nós estamos por aqui, filmando tudo para vocês verem. Só que balança muito, Joãozinho, por causa do buraco. Mas nós estamos por aqui mostrando para que vocês vejam como está a cavalgada de Orlando. Aqui, aí, aí a menina. Nós estamos por aqui mostrando muitas coisas. Passando a casa de Didi, meu amigo Didi. Que bom, né? Dizer